caiu, a Red perdeu seu mid laner e o máximo que conquistou foi a Tier 1. É, mas tem um dragão vivo, o Mylon deu recall, tudo bem que ele tem teleporte, ele fez um zelo, tá lá na base parado, só esperando, na verdade agora ele começou aí, o BRTT tá na base também, o dragão vai começar, será que o seu Túlio tenta roubar? Será que o Túlio vai tentar essa entrada aos pouquinhos, a vida pra mim? Quem roubou foi o Kami, amigo! O Kami rouba o dragão, a equipe da PEN garante o terceiro bônus, Xixinha! Na 5...